Olá, unicórnios! Olá, unicórnios! Tudo bom com vocês? Espero que sim! A gente Sim! Espero que sim! Gente, olha, raio, carninho, unicórnio, júnior, unicórnio. Chega! E você também, gostosinho de papai! Você é muito lindo. Você é. Gente, você, hoje ó, quem vai você fazer? aqui, ó. Olha, tá vendo ali? É você que tá lá dentro. Quem é que tá aí dentro? É sua aqui, você tá lá dentro. chega! Oh, a gente tá no vídeo errado. Tchau, partiu! Gente, vem cá! Vem cá, vem cá, vem cá. Gente, hoje a gente vai fazer slide com meu pai. Eu vou ensinar meu pai a fazer slide. E hoje eu vou fazer slide com a cola Hermes. É a cola dos Helmes, estados. a gente come. Helmes não é do. Maionese pra gente comer Helmes? Ou não, rapaz? É Helmes! Gente, a gente vai começar colocando a cola. No ouvido. Primeiro a gente bota a cola, depois a gente coloca o que? Isso aqui, rapaz? Freshers mãe! Fermento químico! Vai explodir tudo agora aí. Pum. Anelina! Azul! Blu! E o que é isso aqui? Água puricada! Isso aqui é... Aboricada! Deixa eu ver. Gente, ele é doido, tá? Caraca, meu, isso aqui é álcool, velho! Eu vou morrer! Só que, por favor, me salve! Gente, é muito ele não toma não. Acho que vocês não estão vendo. Estão vendo, gente? Então, agora a gente vai mexer. Mexa! Não, me dá colher. Agora a gente vai mexer. Sai da frente! Ei, tá Tá mexendo! nerfando! Ei, tá mexendo, não é pra mexer? Não, é pra mexer aqui. Oh, tá, bora, sai. Quero colocar corante azul. Corante? Sim. Olha, vai ficar azul. Vai imagina, vai ficar rosa. Rosa, como é que o negócio fica rosa? Gente, olha que cor linda. Massa, véi. Bora partir. Ninguém te perguntou nada. Gente, meu pé é assim meio, tá bom? A slime Elmes, ela é muito boa para fazer slime. Coloquei água boricada, agora eu vou mexer. Até dar o ponto. Que já tá dando. Ei, rapaz, pega não. Pai! Oi. Faça um favorzinho. Posso não, no momento estou ocupado. Vem cá. Aí, olha de volta. O que é que tem para eu? Delícia! É pra comer não. Você cola, quer morrer? Qual o negócio? Eu pensei que era chantilly azul. Sua cara. Pai, eu quero que você acrescente mais um pouquinho de água boricada. Ok. Acrescente mais um pouquinho de água boricada. Vamos ajudar sua irmã. Quantas gotas? É forte. Eita caraca, mano. Tá bom! Eita, gente. Meu pai está com a slide. Estragou nada. Olha, rapaz, ficou massa agora. Eu posso já. É, que nojeira. Vai tomar um pouquinho de cola aí. Coloque. Pera aí, rapaz. Você tá me dando minha mão.
Tá bom. Pronto. Agora, pra que esse pó? Eu já coloquei. Vai ficar loucão. Tá bom, rapaz. Esse negócio... Rapaz, não vai ficar preto. Então azul que você tá botando. Tá vendo, Joaquim? Eu quero que fique um azul. Olha, tô esperando você de azul também. Vai ficar igual a Avatar. De tão azul, misericórdia. Ai! Para! Gente, já deixa o seu. Gente, já deixa o seu like. Gente, não ligue pra minha mãe, não, que ela é bem assim brava. Vai, vem cá! Ih, Rebeca, pronto. Arruma a mala aí, arruma a mala Tá aí. indo! Não prestou! Sim, você que é fazedor de slime, minha irmã. Por que não deu certo? Ela não sabe fazer nada, ela bota tudo demais. Não tem novidade, nossa, tem novidade. Tome, bota mais cola. Não é aqui também. Agora bota mais isso aqui também. Ah, tá. É pra brincar. Tá bom. Tá bom! Sim, tô botando, tô fazendo negócio, rapaz. Não, oxe, coisa linda essa. Ai, ai. É você, rapaz, gritando pro seu pai? Ai, tá vindo no Avatar você já. Que é isso, Avatar? Nunca ouviu falar. Ah, é aquele bicho azul? Isso. Calma, gente, que ainda não tá pronto, não. Que um engraçadinho que fez uma... Olha, não vou dizer nada, não. Sai da frente. Fica aqui. Avatar. Senta aí. Joaquim tá vendo? Fique quietinho. Pera. Segure, viu? Pronto, tá pronto. Pra trabalhar agora. Bora trabalhar. Tome, segure. Segure o prato, rapaz. Aqui, ó. Segura o prato. Que é isso, hein? Que é isso? Ai. Tá lindo, meu amorzão. Tira o jogo da frente, que agora eu vou mostrar esse lado de como. Tá na frente não, você tá vendo você aí. Gente, assim ficou o minha slime, ó. É eu, o canal não é dele não. Olha, gente, que linda. E eu já tinha essa daqui, ó. Ó, que linda. Ela. Olha. Deixa eu ver essa. O que você quer? Gente, ele quer fazer slime. Então, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho da notificação. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! E tchau, papai. Tchau, papai. Tchau, Leni. Não dê não. Gente, olha. Oh, deu certo. Eita, cuidado, você vai ser infectado, vai virar Avatar, rapaz. Misericórdia, Vai me Senhor. mata, menino. Meu Deus do céu, meu papai. Olha, calma que Joaquim atrapalha. Gente, pra quem não sabe o nome dele é Joaquim Sardado. Ei, Joaquim Sardado. pronto. Hello, tchau. Calma, olha aqui.